Tudo bem? E estamos começando mais um vídeo aqui do canal. E hoje eu vou ensinar uma receitinha de um mousse cremoso de morango super fácil, que vale muito a pena fazer na sua casa. Vamos começar a receitinha? Bom, pessoal, para começar a nossa receitinha, no liquidificador eu vou começar colocando 3 xícaras de leite em pó. Coloca 500 ml de água gelada. Tampa. E bate para misturar. Já bateu bem. Agora eu vou abrir só essa partezinha aqui em cima, pessoal. E vou ir colocando 2 pacotinhos de suco de morango aqui dentro aos poucos, tá? Com o liquidificador ligado. A nossa sobremesa já ficou bem cremosa. Agora é só transferir para a travessa. Olha a cremosidade que já fica, pessoal. E agora é só levar lá na geladeira por cerca de 2 horas ou até que você perceba que já ficou bem firminho. Aí depois eu volto para finalizar com vocês. Bom, pessoal, a nossa sobremesa já ficou pronta. Agora eu vou polvilhar um pouco de leite em pó aqui por cima, tá? Prontinho. Agora eu vou tirar um pedaço dessa maravilha para vocês estarem vendo bem de pertinho. Olha só isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. E o vídeo de hoje foi esse. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, já deixa aqui nos comentários. Beijão. E até a próxima. Tchau.